equipe bate recorde, levando a rolê. Nós temos que ser uma equipe inteligente. Eu vou pra rua acabar com o concorrente. Eu vou pra rua acabar com o concorrente. Existe no mercado, mas fudeu, o G2 apareceu. E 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 fudeu, o G2 apareceu. Quem mexe com G2 é que tem muito cuidado. É pedir um momento. É pedir um momento. É pedir um momento. É pedir um momento. E alô, Prado. E alô, Prado. Quem mexe com G2 é que tem muito cuidado. Quem mexe com G2 é que tem muito cuidado. Lembre-se de uma coisa, esse território é nosso, ele foi criado por nós, foi conquistado por nós, tem que ser mantido por nós. Chegar na liderança é difícil, mas se manter lá é mais difícil ainda, então a gente precisa de todos vocês para isso. Esse território é nosso e a gente nunca vai perder. Fechou? Fechou! Como diz o Jimmy, só existe uma, luta, uma razão para lutar. E é vencer. Porra! Senhores guerreiros, estamos aqui hoje completando mais um ciclo do nosso destino. O nosso solo sagrado tem que ser defendido sempre. Para isso, nós temos uma chave essencial na nossa mão, que chama-se disciplina. Nada tira o nosso foco. Nenhuma adversidade vai nos derrotar. Nada pode nos abalar. Nós temos que ter a nossa excelência em nossas mãos. Nós estamos aqui porque nós somos escolhidos. Nós somos os melhores. Para isso nós defendemos o nosso manto sagrado. Só quem tem a honra de vestir essa camisa pode ter isso dentro do coração. Lembre-se, foco, determinação e disciplina vai superar qualquer adversidade. Nada vai nos abalar. Por isso, comandante, que é uma só voz. O grito, Costume! G2! Número 1! Integralmente da! Irmão! Do Vivar! Na caverna de verdade! Na vida! Eu queria, em vez de fazer review de Homens de Sunga, eu queria fazer review de discurso de palco. Com certeza eu ia me dar muito melhor, porque esse pé de chinelo daqui não tá dando certo, cara. Não tá legal, tá? Não tá legal. O pessoal do SBT tá perdendo um baita de um artista aqui. Estamos aqui no stand da Darkness com ele, o líder e vocalista do Megadeth, Dave Mustaine. Dave, em que é que consiste esse desafio aqui? Aqui é barra. Barra pra ganhar Como é que é feita essa barra? Qual que é o prazo que tem que passar ali? Tem que ser 10 movimentos completos, alongando o braço inteiro e passando o queixo, igual ele tá fazendo aí, ó. Como é que tá a média de acerto aqui? O pessoal rouba muito, rouba pouco? Rouba. Mas a gente dá uma passadinha na cabeça deles aí, velho. Ah, você tá aliviando o desafio, então? Putz! E você consegue quantas barras aqui? Ah, eu aí é foda, 8. Vamos fazer o teste, Braguinho? Se o Dave Mustaine fizer 8 barras, ele vai ganhar um. O que vocês estão dando aqui? Vascular. E ele vai sentir a energia entrando dentro dele. O Apollo Creed vai ser o juiz. Vem, Apollo. Olha só! Vamos, Dave! Opa! Dave Mustaine acaba de ganhar um Vascular. Parabéns! O que você tem a dizer da sua performance? Faça uma análise da sua performance. Oh, superei! Falei que era 8! Estamos aqui, então, na fila do desafio Darkness barra fixa com ele, K1.
Kirk Hammett do Metallica. Kirk, quantas barras você tá pretendendo fazer? Tô pretendendo fazer, no mínimo, 20 barras. 20 barras ganha 2 vascular, porque afinal, a cada 10 barras vale 1, é isso mesmo? É isso mesmo, vambora pra esse desafio aí, tô no apetite pra ganhar. Se você não conseguir ganhar, fazer as 20 barras, você paga 50 flexão de braço? Pago. Agora vai, agora vai. Esse contrato quer dizer o seguinte: se o cara tiver um AVC, se ele estourar uma hemorroida, acontecer alguma coisa extremamente grave com a saúde dele, nós não temos absolutamente nada a ver com isso, juridicamente falando. Passando o queixo, alongando o braço inteiro e passando o queixo. Você tá de acordo? Estou de acordo. Você tá preparado? Estou preparado, vambora. Se você tiver um AVC, nós não temos nada a ver com isso. Tudo bem. Vamos correr o risco. Cada 2 metade vale 1? 6. Aí, aí, agora sim. 15. É que se ele não fizer 20, ele vai pagar 50 flexões. Vai, então vai pagar a flexão isso aí, ó. Ele desconseguiu. E desconseguindo o desafio, agora você está me devendo 50 flexões de braço, é isso mesmo? Promessa é dívida. É sim. Uma hora depois. Vamos, rapaz! Mais uma, mais uma, mais uma. O AVC tá chegando. Opa, opa. Desconseguiu. 49,5. Quase, hein, menino. Você é um guerreiro. Parabéns. Obrigado. Bom AVC e bom tratamento de hemorroida pra você agora, tá? Não. Isso aí ninguém quer isso. Eu quero palma atrás das costas. Essa palma na frente é muito comum. Muito comum. Ô, cantor Belo, vamos fazer palma atrás das costas agora, bicho. Ó, pá, bateu. Não? Vai desistir assim? Complicado daí. Você pratica flexão batendo palma há quanto tempo? Há 1 ano só. Qual é o seu recorde? Meu recorde foi 90 só batendo palma. Um pouquinho. E agora por que você fez só 10? Eu tô meio cansado, né, mano? Eu tô meio cansado, né, mano? Eu tô meio cansado, né? Dá pra demais, pô. Se quiser, dá pra demais, pô. Aqui é pitbull, mano. Agora de encarar desafio. Que outras performances físicas você é capaz? Depende. Depende do quê? Depende do público? Depende da remuneração? Da minha motivação sou eu, pô. Você tá motivado a fazer o quê pra gente agora? Depende, pô. Pra fazer barra fácil. O que for pra fazer, eu faço. O que for pra fazer, eu faço. Se quiser, eu faço. Como é o seu nome, campeão? Meu é Picolino. Picolino do quê? Picolino Mendes. Qual que é o seu Instagram, Picolino, pra galera te seguir? Picolino. Você é um admirador de homens de sunga? Picolino. Mostra meu Instagram. Mostra pra câmera pra galera te seguir. É, meu Instagram aí, ó. Pode me seguir, o menino. O menino é brabo, filho. Pode seguir o atleta aí, que o atleta aqui é brabo. Pode seguir, mano. Pode seguir com o moleque é pitbull, mano, ó. O pessoal quer escolher o desafio aqui. Flexão batendo palma? Não. Uma não. 2, então. Vamos lá, vamos dobrar essa meta aí, Aline. Aline Antiqueira agora vai fazer o desafio da flexão batendo palma 2 repetições. E ela conseguiu! Opa! Ela triplicou a meta. Como é que você tá se sentindo nesse momento? Glorioso. Plena, maravilhosa, bem. Um pouquinho de calor só. Tá tudo bem, vou pedir pra aumentar o ar pra você. Tá bom, aumenta o ar, tá tudo certo. E nós temos aqui um desafiante das 3 flexões de Aline Antiqueira. E o nome dele é Ninja. Conheço. Você tá preparado pro desafio? Conheço. Vai ter que bater o recorde da Aline. 3 flexões batendo palma nas costas. É que tô com uma hérnia, cara, sabia? Porque eu treino muito pesado. Aí eu acabei machucando o ombro. Se você vai declinar do desafio, é isso? Eu tô meio cansado, né, mano? Segura aqui pra mim. Já avisei que vai dar merda isso. E agora o desafiante Ninja, fazinha, Nossa Senhora!
Mas o que é isso? É flexão canguru? Como é que chama? Como é que chama essa performance? Cara, essa flexão é a flexão vampírica ao contrário. Descreva para nós esse movimento glorioso. Cara, primeiro você pensa que, tipo, nada existe, que sua vida acabou. Aí você lembra que você vai bater o rosto. Aí você faz uma flexão. É uma técnica motivacional? Uma técnica motivacional ninja. A gente fazia isso, só que a gente fazia com a mão amarrada para trás. Caralho, o maluco é brabo. Como é que é? Tudo certo? Como é o seu nome? Lucas. Você gosta de homens de tanguinha cavada? Homens oleosos com canela de cachorro. Depiladinhos. Depiladinho. Você gosta de homens de sunguinha? Ah, que isso, pô. Gosta sim. Ah, em cima do palco. Se você me conhece, é porque você assiste homens de tanga cavada na internet. Essa aqui é a verdade. Só em cima do palco, pô. Pode confirmar. Ah, é, né? Qual a sua cor de sunga favorita? Pô, cara, em cima do palco... Não, para com essa história de cima do palco. Nós estamos aqui entre amigos. Todo mundo que está assistindo esse vídeo também adora homens de sunga. Então não tem problema, pode ficar tranquilo. Estamos na entre família aqui. Você prefere a sunga menor ou um pouquinho mais larguinha? Aquela que termina só da metade para baixo do rabo. Ah, pô, a mais apertadinha, né? Mais apertadinha. Mais apertadinha, né? Real shape, né, pô? Ah, real shape. Legal, legal. Dá um desenho mais definido. Com certeza, com certeza. Tá vendendo bastante? Bastante, hein? Produtos integral, não tem quem não compre. Qual é o campeão de vendas aqui? O que, que o pessoal gosta mais? Acabou de chegar, vou abrir pra vocês verem. A nossa basquete, maravilhosa, gente. Tanto no feminino quanto no masculino. Pra gente que é mulher, colocar com um shortinho fica, ó, lindo. Pro homem, quando veste essa roupa, ganha mais 3 centímetros de braço. E a mulher, o que, que acontece? Como é o seu nome, campeão? Michel. Michel, há quanto tempo você admira compulsivamente homens de tanguinha na internet? Isso eu não admiro, não. Michel, se você tivesse que escolher, você usaria uma tanga mais justa ou uma tanga um pouco mais cheia, só que aí você enrolaria ela dentro? Pelo amor de Deus, cara. É impressionante o grau de maldade que vocês têm. Eu acho que é a mais justa, mais justa. A mais cheia, não sei, acho que não fica legal não. Fica meio folgada, né? Quando é que você tá pretendendo presentear o mundo com a sua aparição na sunga mais justa? Cara, preciso treinar mais um pouquinho, que eu tô meio fora de forma, mas assim que eu tiver já no shape definido, já vem pra cá e presenteio. Você não acredita que o Michel possa presentear o mundo com uma performance de sunga? Não, não. Ele treina lá com o professor lá, misericórdia. Olha o corpo desse cidadão aí, como é que é. Eu era, vai pelo menos, ô, mano, você tá fogo, velho. Mas, ô Braguinha, filma isso aqui, olha isso aqui. Então quer dizer que a boa forma do treinador não está relacionada com a boa forma do aluno, é isso? Cadê a boa forma, gente? Não tô vendo não, velho. Não vai dar não. Como é o seu nome? Meu nome é Brenda. Quantas barras você fez, Brenda? Fiz 6, eu acho. Você faz barras todos os dias pela manhã? É assim que é o seu treinamento? Não, não faço barra fixa. E da onde que surgiram essas 6? Mano, não sei, eu tomei muito pré-treino aqui. Então você trapaceou, então, aí se fizermos um antidoping agora, você não vai passar. Eu sou natural, não sou fake nerd, não, sou natural. Fala galerinha do canal da Integral, estamos aqui hoje na feira BTFF. Estou aqui, ó, com o Leandro Osh, o brabo, grande avaliador de homens de sunguinha. E aqui... Não se excite, magrão, contenha-se. E aqui com o nosso tesouro, né, do Acre, Pitbull do Acre. Fala aí, paizão. A estrelinha do Acre. Estrelinha do Acre, monstro. Ô, paizão, você tá ficando curtinho, hein, pai? Ó. Quebrando tudo. Tem que ver o mamilo do menino aqui, que coisa horrível. Hoje a gente vai dar uma... Hoje a gente vai ver a galera aí fazer perguntas valendo barrinha da Integral, hein? Vamos fazer perguntas de bodybuild sobre os atletas, sobre competição de fisiculturismo e vamos ver se a galera está por dentro para receber sua barrinha. Já temos um primeiro candidato aqui a ganhar uma barrinha da Integral. Como é o seu nome? Lucas. Lucas, você acompanha homens de tanga cavada há quanto tempo? Cara, desde 2016, cara. Quem é o seu favorito? Ramon. Você gostou da tanga que o Ramon levou esse ano pro Olímpia? Cara, eu achei interessante você roubando a medalha do Cebum, mas a tanga foi interessante também. Você acha que foi a medalha, né? Naquela hora lá da mãozinha lá. A mãozinha boba ali, debaixo da mesa ali, ó. Agora entendi porque ele falou, vai maromba.
Vai, minha roupa. É. Você conhece esse atleta que está aqui no meio de nós? Cara, ah, esse daí eu sei. É do Acre também, pô. Você é fã do Acre, então? Não, veio o Ramon, agora ele aí, pô. Tá despontando, o Acre tá despontando, cara, no bodybuilding. Então agora, pergunta valendo uma barrinha. Quantas vezes o Ramon ganhou o Mr. Olímpia? Então, vamos lá. Ganhou? Aê, nenhuma. Palmas para ele. Ô, meu nobre, já ganhou a barrinha da Integral. Valeu. Aí. Tamo junto, hein? Vai garantir não, sua proteína. Não, mas no próximo ele ganha. No próximo, chegou para ele ali, ó, entendeu? Valeu, caraca, ô. Ó, o pitbull do Acre aqui, ó, falou que se perder vai ter que pagar a flexão. Se perder vai ter que pagar a flexão. O que é que você acha? Acho justo. Acho justo, né? Flexão com palma. Caraca, mano. De cabeça plantando bananeira, tá ligado? Já vai dificultando. Flexãozinha com palma, 10. 10 com palma, acho que tá ok. Opa, opa. E aí, paizão, quer participar do vídeo aqui? Fica aqui. Com o pitbull? Da hora. Tudo bem, qual é o seu nome? Guilherme. Você manja de bodybuilding, fisiculturismo? É, menos do que eu queria. Paizão, quem foi o terceiro colocado na Men's Physique esse ano no Mr. Olympia? O terceiro? É. Foi o Russo. Agora Russo? Men's Physique. Ele já foi campeão do Mr. Olympia e ficou esse ano o terceiro colocado no Mr. Olympia Men's Physique. Melhor fazer flexão. Ó, eu vou falar o nome, ó, vou falar o primeiro nome dele e você vai falar o segundo. Eri? Não sei. Caraca, mano, o cara não conhece Eri Banks, pai. Vai ter que pagar, pai. Quantos? Vai ter 10. 10. Bateram palma, pai. Bateram palma, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Guerreiro, merece a barrinha, pai. Merece a barrinha, merece a barrinha, merece a barrinha, pai. É nóis, moço. Braguinha, achamos aqui, ó, o pessoal curtindo o evento, certo? Vocês são fã do fisiculturismo, acompanham o esporte? Sim. Você acompanhou o Mr. Olympia agora? Esse vídeo que chegou? Posso fazer ele uma pergunta? Ele te obriga a assistir homens de sunga na televisão? Pelo contrário, proíbe! Aqui é só olhada, já diz tudo, é só... Ele assiste sozinho, então, escondido. Só que detalhe, gente, ele pode assistir as mulheradas? Ah, e agora? Eu sou... Fala de uma vez, sem gaguejar, fala de uma vez. Ah, eu sou da categoria dos homens mesmo. Ah, entendi. Mas você pega ele vendo uns biquínis de vez em quando ou só sunga? Pois não, desculpa. Você pega ele assistindo uns biquínis às vezes ou é só sunga? É, se fosse só os biquínis, né, tava bom. Ah, então há uma suspeição aqui, você está desconfiada. Sim. Mas assim... Ah! Aí, detalhe, é só fazer a cara de... Oi. Esse olhar aí é matador, hein, mano? Até eu tô ficando com medo aqui, mestre. Olha maldoso. Já que ele assiste muito a categoria feminina, quem foi a campeã da Wellness esse ano no Mr. Olympia? Dica, ela é da Integral Médica. Ela é brasileira. Brasileira da Integral Médica. Ah, esqueci. Ó, eu vou falar o comecinho do nome dela, você termina. Fran... É a França. Vamos? Franciele, caraca! Ah, boa! Ó, vocês vão ganhar uma barrinha cada de proteína pra vocês bater a proteína. Beleza? Beleza. Obrigado, viu? Escapou da flexão. É. Ah, verdade, hein? Se você tivesse não acertado, tinha que pagar a flexão. Ah, então quer dizer que você sente... Desculpa, como é o seu nome? É, Kelvin. Kelvin, você sente necessidade, então, de homens de sunga? Não é nem necessidade de homens de sunga, né? A gente tem que se preparar pra ficar no padrão, pra ficar de sunga. Ah, então você tem eles como uma referência, é isso? Exatamente, uma referência, exatamente. E quantas horas por dia você dedica a essa referência? É aquilo, né? É acordando e dormindo pensando nisso, né? Não tem jeito. Caraca, nossa, demais, hein, cara? No banho? No banho, é. Tudo, né, pai? O tempo inteiro. Acorda de madrugada pensando nisso? Não é pra tanto, não é pra tanto também, né? Os caras usam barato. E quais são as funções do embaixador do Brasil Garoto Fitness? É a ideia de a gente buscar contagiar outras pessoas, às vezes que não tem uma ideia de participar do fisiculturismo, mas quer ter uma vida mais fitness, uma vida mais saudável, promover saúde. É uma ideia geral, não que nós estamos longe do fisiculturismo, mas que... Kelvin, tenta contagiar o magrão a entrar no fisiculturismo, então vamos ver se você consegue. Não, no fisiculturismo ou no Garoto Fitness? O que você quiser, contagia o mano, vamos lá. Não, primeiro, ó, você acha que o pitbull do Acre aqui, ó,
tem potencial de ser um garoto fitness? Um embaixador? Tem potencial, tá se preparando, vai participar. Vai participar. Mas o rostinho dele é... Porra, faz pai. Eu sou lindo. É que eu vi que você é um galã, com todo respeito, você é galã. O cara, ele pode ser um galã aí pra ser um embaixador? Com certeza, pô, com certeza. Por que não poderia, né? Depois eu vou arrumar meus dentes, certo? Bravo. Tu tá me olhando assim, pô. Meu dente vai entrar melado embaixo, mas vou ajeitar, vou ficar gostosinho. Mas você não acha que vai tirar o teu charme, a tua personalidade? Eu acho que eu vim do Acre com a mentalidade de melhorar, né? Um pouco a aparência e continuar aquele cara humilde que eu sou, né? Ainda, e não perder aquele foco que eu tenho. Eu gosto quando eles falam assim, cara, humilde que eu sou. Esse aí me mata. Oh, mas o público pegou no pé do Pitbull do Acre porque ele tá ficando bonito. Porque ele chegou de um jeito, tá se transformando, tá treinando lá na Integral, tomando Whey. Tá se transformando em quê? Não. Tá se transformando, o um cara bonito, o galã, e a galera tá brava porque ele tá ficando bonito, velho. É isso, gostei. Entendeu? Você tá ficando um galã, mestre. Mais alguém disse alguma coisa parecida que o Magrão? Alguém mais falou que você tá ficando bonito ou só o Magrão? Com certeza, meus seguidores falam. Você tá ficando bonito, Pitch. Continue assim. Você não, tá não, ó, agora pra ter certeza. Embaixador, garoto fitness, ele tá ficando bonito ou não? Tá ficando bonito. Já era, pai. Já. Bravo, não, dá um abraço. Dá um abraço aí. Aí, caralho. Aê, pô. Fala aí, mestre, beleza? Tudo bem, mano? Tamo aqui no canalzinho da Integral. Fiquei sabendo, velho, que você é um cara natural, competidor, fisiculturista natural. Isso aí. Caraca, mas você já representou o Brasil aí, lá fora, ou só aqui nacional? Já representei. Ano passado eu tava lá em Las Vegas, no Natural Olímpia, compondo aí a primeira delegação, junto com o Ícaro, com uma molecada também. Ó, da hora, hein, ô, mano? Você... Ô, Osh, ele parece ser um atleta natural, Osh? Natural de onde? Natural de Campinas. Entendi. Qual é a sua referência no bodybuilding natural? Ulisses Jr. ou Simeon Panda? Simeon Panda acho que não é não, hein? Como é que você tá tirando dos maiores representantes da natureza assim, cara? Inclusive o nome dele tem a ver com a natureza. O cara é o Panda. Panda, é verdade, tem que respeitar. Mas e os antidoping, tá em dia e tal? Ele falou que passou até no polígrafo. É no polígrafo? Uh-huh. Mas ele compete na Musclemania, não é? Aham. Então, junto com o Tio Sun, aquela galera bem natural. Você acha uma liga digna? Vocês naturais, então, vocês afinal ficam apontando o dedo uns pros outros, é isso que eu percebi aqui. A gente sempre tem que ter um pé atrás, né? Porque o campeonato natural, todo mundo tem que estar no mesmo patamar. Ô Shaolin, você acha que esse mano com essa marreta aqui é natural, bicho? Você que tá fazendo o seu quinto ciclo, não aguenta mais tomar injeção. Tá desse jeito. Vazou, pai, vazou. Você acha que esse fera aqui é natural? Fala a verdade. Cara, praticamente, hoje em dia, como a maioria dos caras fala, ninguém tá puro. Eita. Pelo teu físico. Não, pai. Quer dizer que você não acredita, é isso? Mano, não acredito, não. Não acredita em mim? Não acredito. Ô, louco, mas olha minha perna, fininha. Porra. Só tem braço, velho. Caralho, paizão. Tá no off, pai? Tá no off, pai. Eu queria fazer uma pergunta valendo uma barrinha de proteína. Uhum. Certo? Quem foi o grande atleta da Open Bodybuild que ficou fora esse ano do Mr. Olympia? Brandão? Também, mas ele já foi... Ele foi vice-campeão no Arnold Classic. Ano passado... Esse ano. Nescau? Eu tô meio cansado, né, mano? Ó, calma. Osh, me ajuda. Osh, me ajuda. Ó, o cara ficou em segundo lugar no Arnold esse ano. Arnold Classic. O Ohio. Certo? Ele ficou em segundo lugar. Walker, pai. Boa, caralho. Obrigado, eu irmão. Que era o Walker, eu tava torcendo pra você acertar, pai. Tava pensando que era o Brasil, velho. Pois não, toma uma barrinha de proteína aí pra você bater suas proteínas. Você tá precisando, você tá muito frango, pai. Tá muito frango. É nóis. Nick No Walker, né? Vamos lembrar bem disso, porque não tá rolando ali.